Pode ser? E assim se vai direita, tudo bem direita, depois põe as ponteiras. Vai assim. Primeiro fura-se o batoque, é aquela coisa. Aquilo é o batoque, não é? O batoque é a cortiça. É. Até se ouve o barulhinho. Agora foi o dedo primeiro, não é? Isso é que dá o sabor ao vinho. É branco. Aí está ela.